Silicone! Mais do lado, Fábio, porque assim estás a tapar. Bacalhau! O risco! Paralelo! Tronco! Uma linha de carrinho! Passadeira. Uma légua! Uma linha que se para! Uma faca de dois legumes. Uma lâmina. Escolhe. Um pau de dois bicos. Uma tenaz. Um pau de dois bicos. Uma faca de dois legumes não dava, queres ver? Que era aquela? Petra, diga. Um pau de dois bicos. Um ponto para si.